Então vamos lá na fé, né? Caramba, velho. Campo magnético aqui pra poder tá aguentando. E aí, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Eu estarei fazendo um vídeo aí da minissérie que eu criei, beleza? Que é a Estradas Sinistras. No primeiro vídeo eu disse que estaria subindo lá aquela estrada do Hot Wheels lá, com aquele ideia assim, porque seria subindo, subindo igual aquela estrada do Hot Wheels, beleza? Mas como eu não achei carga para lá, então eu vim para a próxima cidade e peguei essa carga aqui, beleza? Transportando 14 toneladas de sorvete. Tranquilo? E vamos passar por uma estrada ali bem louca mesmo. Como se todos aqui desse mapa não fossem, né? Isso aqui é muito sinistro. Como eu peguei essa carga aqui, eu vim dessa estrada aqui, então vou estar passando por aqui mesmo. Não vai ter muita diferença, que já já o GPS ali vai recalcular a rota. Tranquilo? Entrar aqui, né? Tá achando esse banco aqui muito pra frente, hein? Já começa aqui com a ladeira bem louca, o limite máximo é 30 km por hora, né? Olha só que loucura. Ali na frente, caminhões entrando dentro de rocha. Muito bacana mesmo. Queria ter essa habilidade, hein? Aqui eu vou ter que passar bem no cantinho ali. Caramba, cara, que isso? Que loucura, hein? Será que aquele truque ali passar primeiro, senão eu garro nele. Que isso, cara. Muito louco, hein? Vou colocar uma primeira aqui. Aqui até que não é tão baixo, né? Olha só. Se cair, até que não dá nada de estrago, deve. Muito louco, hein? Olha só, cara. Que isso, hein? Bugou tudo aqui agora. Só deu uma encostadinha ali. Deu essa bugação, hein? Agora aqui tá funcionando do mesmo jeito. Tem que tá passando bem no canto mesmo. Bom que aqui é da minha mão, né? Não tem risco de acontecer aquela bugada ali, né? Cara, os caras são muito loucos pra fazer assim uma estrada dessa, né? A imaginação do cara vão longe, né? Funciona do mesmo jeito. A impressão que dá é que não cabe o truque. Olha só. Loucura, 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 hein? Deixar descer aqui de sexta. Como alguns aí do meu canal sabem que meus truques não tem muito freio, né? E caramba. Parece que vai afinando cada vez mais, cara.
Olha só no retrovisor ali, a fina que tem que tirar. Outro aqui na frente. Caramba, cara, isso aqui tá sinistro, hein? Olha só. Eu queria ver esse tráfico fazendo isso aí que eu tô fazendo. Essa aqui foi mais de boa até agora. Cara, eu senti meio que o truque indo pra lá. Que loucura, hein? Meio que deu uma cismada ali atrás, hein? A impressão que eu tive é que o truque foi um pouco pra direita, assim, cara. Meio que vamos acostumando. O começo já foi mais difícil. É, pelo jeito vou ter que passar por aqui mesmo, será? É, teve jeito não, hein? Vou ter que passar por aqui mesmo. Aquela pontezinha ali. Deve ter um campo magnético, né? Pra se o truque conseguir ficar ali em cima. Então vamos lá na fé, né? Caramba, velho. Campo magnético aqui pra poder tá aguentando. Tô acelerando e tal, parece que o truque não vai, cara. Parece que tá agarrado. Deixa eu dar uma liga aqui por fora. Olha só que loucura. A tábua, a finura da tábua, cara, parece uma linha. Eu tô acelerando, acelerando, olha lá. Parece ter gelo e tal na madeira. Caramba, cara. Que loucura. Vai patinando, ó. Aí, ó. É que pega bem mais firmeza. Muito sinistro ali, hein?
É que deve funcionar da mesma maneira, né? Melhor raspar aqui na rocha do que pegar ali, né? A roda e cair e já era. Eita caramba, outra ponte aqui. Tem que alinhar o trailer aqui nele, senão a roda de trás do trailer. Ah, cara, paciência aí, né? Fica preso, cara, completamente preso, preso aqui, hein? Nada alto o lugar, né? Vamos embora. Aqui tem que ter sangue nos olhos, hein? Muito louco. Chegando aqui na pista novamente. Agora sim. Espera esse truque aí passar primeiro. Bem que vamos acostumando com isso daqui, ó. Agora é subindo. É, aqui tá ficando piloto já nisso daqui, hein? Mas o primeiro lá, cara, foi tenso, hein? Será que aceita a quarta aqui nesse morrão? Vamos sem reduzir mesmo, hein? Olha só que loucura disso aqui. Muito da hora, cara. Eita. Força aí, vovão. Caramba, hein? Mais ou menos umas 5 horas para subir isso daqui. Ladeirão do caramba.
Imagina uma muriçoca aqui 11, 13 com 15 mil quilos, hein? Pensa na loucura que não seria. Eita, parece que pegou um pouco ali na rocha, hein? Pé de breque aí até que respeitou, hein? Fumação subindo, né? Poeirão. Será que sobe de terceira? Eita, bobão, hein? Vovó não desaponta mesmo, hein? Então, galera, eu vou estar comprando essa oficina aqui, beleza? E vou estar parando o vídeo por aqui mesmo. Porque senão vai ficar muito comprido também, e aí fica muito ruim de postar no YouTube aí, porque minha internet tá uma merda. Então é isso aí, galera. Se você assistiu até aqui, muito obrigado, beleza? E se inscreva aí no canal pra você acompanhar os próximos vídeos aí dessa série. Então é nóis, hein? Falou, até a próxima.